Sexo, Drogas e Rock'n'Roll. Ah, a música. Eu sou a música que abusou em sua sopa. Vou aqui. Não vou mais ter, porque, enfim, acho que é interessante. Você pode assim me exterminar, porque você mata uma e vê outra em meu lugar. Como é que você classifica a tua música? Raul-sexismo. Mas é que se agora, pra fazer sucesso, pra vender disco de protesto... Raul, o início, o fim e o meio. Hoje, 10 da noite, no Canal Brasil. Mas é que se agora, pra fazer sucesso...